Solidariedade é uma palavra que tem tudo a ver com a ADRA e também com o Ministério Pessoal, mais especificamente com os pequenos grupos. É nesse ambiente aconchegante, com um grupo menor de pessoas, que as necessidades ficam mais evidentes. Foi assim na época da Igreja Cristã Primitiva, quando os primeiros cristãos ajudavam-se uns aos outros, tanto espiritualmente como materialmente. Tempos de muita solidariedade que estão sendo revividos graças a uma parceria que vem alcançando muito sucesso. A ADRA resolveu motivar a igreja, através dos pequenos grupos, a se envolver em ações solidárias que resultem em bênçãos tanto para aqueles que receberão algum auxílio, como para os próprios membros dos pequenos grupos. Várias uniões e campos já abraçaram o projeto e estão utilizando material preparado com este objetivo. E se alguém tem dúvida de que este método dá resultado, basta ouvir o que o Gabriel Marins e seus amigos têm para contar. Ele é líder de um pequeno grupo em Rio das Ostras, no Rio de Janeiro, e percebeu que, além do aspecto espiritual, eles poderiam fazer algo mais por famílias carentes que estavam bem ali, perto deles. Tudo começou a partir do momento que surgiu a necessidade de nós precisarmos orar pela vida do Tatá, que estava internado com um problema de saúde, e a gente ficou sabendo que ele estava entre a vida e a morte. Começamos a orar na igreja por ele. E aí surgiu a necessidade de a gente estar visitando a família dele, na casa, juntamente com os outros jovens e outras pessoas, na casa dele. E daí então começou a surgir o grupo de oração jovem, onde nós orávamos pelas pessoas nos lares. Quando o Tata saiu do hospital, a gente viu a necessidade da gente estar ajudando de outra forma, além da oração. A gente pensou, o que a gente vai fazer para ajudar? A nossa igreja é uma igreja humilde, não tem nenhum empresário, não tem ninguém que teria condição de empregar dinheiro nessa obra. E a gente viu que era possível, se a gente unisse as nossas forças, seria possível. Às vezes tem pessoas que pagavam aluguel, que estavam ajudando na reforma da casa, tem pessoas que moravam em casa, em obra ainda, em construção, tem pessoas que moravam em kitnet, bem pequenas, e estavam aqui presentes para poder apoiar a Dona Conceição e a família do Tatá. Foi um trabalho muito tímido, assim, muito... mínimo. Porque a gente só teve que ir até 2 horas da tarde, cada domingo. Uma coisa muito pequena. O esforço em si não é o maior. O mais legal de tudo é ver a alegria no rosto dela. Eu me lembro que ela falou assim, vai ser a primeira vez que eu vou varrer uma casa que tem piso no chão. Mais ainda gratificante é voltar aqui 1 ano e meio depois e a gente vê o cuidado que ela tem com as coisas, o carinho que ela tem com a casa e ver que a gente conseguiu fazer a diferença quando a gente se uniu. Independente de ter certeza de onde viria, Deus fez a parte que cabia a Ele e a gente fez o nosso trabalho. Foi a primeira vez que eu fiz esse trabalho. Foi muito bom, espiritualmente também, entendeu? Porque eu estava ajudando ao próximo. Na época eu tinha sido batizado recentemente. E isso foi uma prova para mim, poder ajudar o próximo e saber do amor de Deus para comigo e para os irmãos. Foi importante porque eu sei a dificuldade que ela passava dentro da casa dela, das coisas que ela necessitava e não tinha. Então, para mim, foi importante esse pequeno grupo fazer parte, juntamente comigo, com meus filhos, de poder ajudá-la a ter uma vida melhor. E acredito que esse foi um testemunho muito, muito bom, trazendo a Igreja Adventista, mostrando que a Igreja Adventista se preocupa com todas as pessoas que estão ao redor dela. Todo sábado vê-la na igreja é algo que me motiva, é algo que me impulsiona a trabalhar mais ainda. Ele é um exemplo de vida na nossa igreja, porque ele se regenerou, ele se recuperou e ele não perde a alegria de estar ali. Quando levanta a bola de um trabalho social, o grupo sempre se une e sempre está dando esse tipo de resultado, assim, que faz a gente ficar mais feliz, né, trabalhando para Jesus. O trabalho dos Jovens Unidos trouxe esperanças para essa família. Para a ADRA, um pequeno grupo forte e unido é um pequeno grupo que vive para dar toques de esperança.